Bancada CNRT parlamentar exige Comissão Anticorrupção loque processo de investigação para projeto construção igreja em Mutin. Vice-chefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes informa processo construção igreja em Mutin constrói o tempo Naruk, também é instituição independente precisa de investigação, também será em Barak Maca preocupa. Patrocínio Fernandes argumenta a Comissão Anticorrupção lá precisa se moqueixa o cidadão ou de halo investigação, mas precisa de um direto para terreno ou de halo investigação, também a igreja não construi o orçamento geral do Estado. A parte de idade para a prevenção, né? Não é bem? A tua busca informação preliminar com a prevenção, né? Não é lá que faz aí, quando o público preocupa com a bacia. Se iremos, bele, utiliza a sua capacidade investigativa, jornalismo, né? Para ter informação em sua. Vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina Sarmento, confirma que a informação na minha parte acesso, o governo criou uma equipa ida de halo auditoria externa para o processo de construção de igreja em Mutin. Sociedade civil nos lamenta a execução, o orçamento que atribuímos à sociedade civil para a igreja paróquia em Mutin, quando nem a Haurona, a auditoria externa ida lá ona. A tubuca hatene com a execução né, minha falhança em RNB, minha desafio em RNB, executa tu ir única, que está executa la ira transparência, ao não é resultado auditoria ainda né, se for resposta bem da rota. Mas bem, auditoria é essencial para ter visto. Orçamento no governo, lhe usa gabinete apoio sociedade civil, apoio para paróquia e mutindili, o montante 1 milhão de dólares americanos.